Bom dia, senhoras e senhores, nós queremos convidar os presentes para que se posicionem aqui em nossa frente, onde daremos início à solenidade de inauguração da ampliação aqui do Colégio Alberto Santos Dumont. Inicialmente, queremos convidar o excelentíssimo prefeito municipal, senhor Agenor Pasquale, e sua esposa, primeira-dama, senhora Nelza Pasquale, e também presidente da APMI. Convidamos o vice-prefeito, Pedro Bortolato. Convidamos também o presidente da Câmara Municipal, senhor Vitor Tassi, e sua esposa, o vereador Dr. Stanislau Matheus Franos, a vereadora Filomena Helma Motter, o vereador Neri José Ferreira, vereador José Osano de Souza, vereador Getúlio Avancini, vereador Cirilo Hellman, vereadora Elines Helena Círico e também a vereadora Maria Lucinski Zata. Convidamos também o diretor do Colégio Estadual Alberto Santos Dumont, o senhor José de Souza Leite. Também queremos convidar o diretor-presidente da Copacol, o senhor Hildo Pasquale, o diretor-vice-presidente Walter Pitol, diretor-secretário da Copacol, o senhor Francisco Carrilho Garcia. Queremos convidar também o padre João Tadeu, pároco de nossa cidade, além de prestigiar este ato de inauguração, também estará dando a bênção. Também queremos convidar o presidente da PM da escola, o senhor Valdir Andrade da Silva. Convidamos também o prefeito de Braganey, que vem nos prestigiar neste ato de inauguração, o senhor João Campeleto, o presidente da Câmara de Vereadores de Braganey, também presente, o vereador Ernei Frizão. Também de Braganey, o senhor Antônio Carlos, secretário de Agricultura do município de Braganey. Queremos convidar também o delegado de polícia do município de Cafelândia, o senhor Francisco Matias Lacerda, o comandante da Polícia Militar, o sargento João de Souza Santos. Senhoras e senhores, durante mais de 2 anos e meio de trabalho intenso, a atual administração, com as dificuldades que todos nós estamos sentindo pela escassez de recursos, mesmo assim, o prefeito Agenor Pasquale tem conseguido sensibilizar os governantes de nosso estado para conveniar diversas obras que estaremos inaugurando hoje, além de tantas outras já entregues à população, na qual faremos um breve relato. Estaremos inaugurando hoje a ampliação do Colégio Estadual Alberto Santos Dumont, em mais 546 metros quadrados, com 4 salas comuns, uma sala específica, uma sala especial, uma sala de orientação, 2 salas administrativas e 2 conjuntos sanitários, com investimentos na ordem de R$ 101 mil, com recursos provenientes da Fundepar e Prefeitura. Também estaremos entregando à população dos mutirões 5 e 6, um salão comunitário com área de 240 metros quadrados, beneficiando assim mais de 230 famílias. Também estaremos entregando à população a ampliação da creche municipal Rosália Motter, com mais 340 metros de obras construídas, totalizando hoje 671 metros quadrados,
Hoje são atendidas 200 crianças por dia. Esta obra foi construída com recursos da Secretaria do Desenvolvimento Urbano e da Prefeitura Municipal. Estaremos também entregando oficialmente à população a pavimentação com pedras irregulares em 3.600 metros lineares, ligando Cafelândia à comunidade de Iguaçuzinho, com recursos do Estado e município, com a construção também de 650 metros lineares de galerias de meio-fio para captação de águas pluviais, com custo de R$ 176 mil, sendo que 70% dos municípios, 70% dos recursos são do município. Também a execução de 11.500 metros lineares de rede coletora de esgoto no perímetro urbano da cidade, com investimentos do município na ordem de R$ 264 mil. Construção de abrigos nos colégios Teofânio Malteso, Colégio Santos Dumont e da Escola Manuel da Nóbrega em Central Santa Cruz. Esses abrigos foram construídos para que os estudantes tenham acesso aos ônibus e carros, mesmo nos dias de chuva. A reconstrução de 10 mil metros quadrados de calçada nas ruas, onde foi construída a rede de esgoto sanitário, com investimentos de R$ 40.800. Foram adequados mais de 75 quilômetros de estradas no interior do município, em convênio com o Estado, cascalhamento de 70 quilômetros de estradas municipais, ao custo de R$ 6.000 por quilômetro. Esses serviços foram executados com recursos do município, do DR, Secretaria dos Transportes, Secretaria da Agricultura, com a participação da Emater na elaboração de projetos. Construção de sanitários almoxarifados junto ao cemitério municipal. Construção de muro no cemitério da comunidade central Santa Cruz. Construção de uma casa para zelador da PAI. Construção de 1.800 metros lineares de galerias para captação de águas pluviais no projeto Mutirão 6, além de 60 bocas de lodos e 25 postos de visitas. Foi feita a permuta de uma área de 1.500 metros quadrados destinada à área institucional do Mutirão 6. Recapeamento de 33.883 metros quadrados de asfalto nas ruas do perímetro urbano da cidade. 13.630 metros quadrados de pavimentação asfáltica no Jardim Consolata. 3.520 metros lineares de meio-fio no Jardim Consolata. Foram investidos R$ 210.580. Aquisição de área de terras de 2.970 metros quadrados, destinada à abertura de rua no projeto Mutirão 6. Aquisição de área de terra de 48.400 metros quadrados, destinada à construção de aterro sanitário no valor de R$ 23.200, recursos esses do município. Aquisição de área de terra de 24.500 metros quadrados, destinada à ampliação do distrito industrial. Doação de lote urbano para a PAI, com área de 2 mil metros quadrados. Aquisição de lote urbano com área de 450 metros quadrados, destinada à construção da capela mortuária. Construção de uma sala na escola Teotônio Vilela, do bairro Tancredo de Almeida Neves, e instalado um gabinete odontológico. Aquisição de uma pá carregadeira modelo 930, ano de fabricação 1994, no valor de R$ 84 mil, com recursos do município. Aquisição de um ônibus ano 1985 para o transporte escolar, recursos do MEC, Ministério da Educação e Cultura e Prefeitura Municipal. Aquisição de uma retroescavadeira 580H no valor de R$ 66 mil com recursos do município. Aquisição de um veículo Monza 95 para o Executivo Municipal no valor de R$ 24.500. Nas aquisições de ônibus e máquinas, a Prefeitura também efetuou a venda de um ônibus e uma máquina retroescavadeira. Também foi feita a remodelação dos canteiros das ruas, avenidas e trevos da cidade, com ajardinamento e com a construção de estacionamento central da Avenida Presidente Juscelino. Construção de 20 módulos sanitários na comunidade de Central Santa Cruz, com recursos do município no valor de R$ 8.600,00, beneficiando assim 20 famílias daquela comunidade. Também foram instalados abrigos para passageiros de ônibus em vários locais do município. Investimentos na reforma e melhoria da sinalização da cidade, aquisição de uma nova central telefônica para a prefeitura, com substituição da rede no valor de R$ 17.800, melhoramento na iluminação pública do centro da cidade, com transferência das atuais para os novos loteamentos, construção de calçadas na Avenida Desembargador Munhoz de Melo. Muito bem, pessoal.
Neste momento, nós queremos agradecer as empresas que participaram na realização dessas obras, a Coepar, a Petrocom, a Mesomo, Conspecto e Moelco. E também queremos, em seguida, já convidar o diretor da escola, o senhor José de Souza Leite, para que se pronuncie no ato de inauguração da ampliação aqui do Colégio Alberto Santos Dumont. Excelentíssimo senhor prefeito municipal, autoridades presentes já nominadas, meus companheiros de trabalho e alunos. É com muita satisfação que participamos hoje dessa inauguração, dessa nova ala do Colégio Estadual Alberto Santos Dumont. E em nome dos alunos, professores e, enfim, em nome de toda a comunidade, eu quero agradecer o governo municipal, na pessoa do prefeito Agenor Pasquale, que não mediu esforços para que essa obra fosse concretizada. E eu quero dizer, senhor prefeito, que a única forma realmente de agradecer é com o nosso trabalho. O nosso trabalho, e de toda, quando eu digo nosso, digo de todo o corpo docente do colégio, que não tem medido esforços para que realmente nós tenhamos uma educação de um bom nível para o nosso município. Como já dizia Rui Barbosa, a base de sustentação de uma nação é a educação do seu povo. E temos certeza que o pensamento do senhor também não foge disso daí. E nós queremos, nesse momento em que agradecemos pelo empenho que tem destacado para a nossa escola, passar a mão de Vossa Excelência a relação dos nossos 29 alunos que fizeram vestibular esse ano, dos 36 formandos, 29 que conseguiram passar no vestibular. E eu entrego a Vossa Excelência com muita satisfação, porque eu acredito que nenhuma das escolas do Paraná conseguiu esse índice, um índice tão alto. Seja ela em qualquer nível, particular ou pública, realmente eu tenho certeza absoluta que não tem conseguido. Isso é uma demonstração de que a comunidade, a escola e os poderes constituídos juntos fazem com que a escola cresça e faz com que essa base de sustentação da sociedade seja realmente concluída e possa realmente essa comunidade participar do desenvolvimento dessa nação. Muito obrigado. Queremos, em seguida, convidar o excelentíssimo senhor prefeito municipal, senhor Agenor Pasquale, para que faça, então, o seu pronunciamento e entregue oficialmente a ampliação dessa escola de mais 540 metros quadrados a toda a comunidade cafelandense. Com vocês, então, o prefeito Agenor Pasquale. Saúdo o meu companheiro vice-prefeito Pedro Bortolato, o digníssimo presidente da Câmara Municipal, Vitor Tassi, e saudando a ele, estendo a minha saudação a todos os vereadores do nosso município, a minha saudação e o agradecimento pela presença do meu colega prefeito Capeleto de Braganey e ao presidente da Câmara, a nossa saudação ao diretor da escola, que tem se pronunciado aqui neste momento, e ao saudá-lo quero estender a saudação a todos os demais membros da diretoria da escola, a todos os professores e também ao presidente da Associação de Pais e Mestres da Escola, ao Valdir Andrade da Silva, e neste gesto estender a minha saudação a todos os pais dos alunos aqui presentes. Enfim, as demais autoridades aqui já nominadas, civis, militares, eclesiásticas, povo de Cafelândia, acredito que
vereadores e dos próprios funcionários. É grande no momento quando se pode inaugurar uma obra de 540 metros quadrados que foi conveniada com o governo estadual através da Fundepar e do qual o município participa com em torno de 30%. Nós esperamos com isso estar cumprindo com aquilo que foram os nossos propósitos de estruturar. E cabe a nós, nesta administração, a ampliação de quase todas aquelas obras que compõem aquela infraestrutura básica e indispensável para o crescimento e o desenvolvimento e aperfeiçoamento da nossa população, principalmente dos jovens, que até há pouco estava lamentando com o diretor, que sei do empenho dele, e dos professores, e quero registrar nesse momento meus cumprimentos a eles, até pela prova alcançada diante daquilo que foi dos alunos que participaram e que conseguiram serem aprovados no vestibular que ocorreu há pouco tempo. Mas lamento a ausência dos alunos. É tão difícil a gente vir com tanto empenho e de repente para eles, depois de todo o esforço de dar estrutura, de dar conforto, e na verdade parece que a consciência ainda não despertou para isto que nós pretendemos na nossa tarefa político-administrativa, que não haja só o crescimento físico de nossas obras. Acima de tudo, nós queremos acreditar que está havendo um crescimento da consciência da sua participação no meio da comunidade e também como responsabilidade, porque aqui nós temos alunos que fazem o curso ginasial e também três cursos de segundo grau. E daqui saem, inclusive, muitos alunos, com auxílio também do próprio município, transferidos para outras cidades, como é o caso de Cascavel e até Amoarama, para cursarem as faculdades. Então, nós queremos dizer que aos nossos professores, que estão cumprindo com a sua obrigação, nós entendemos que estamos cumprindo com a nossa e esperamos que realmente os nossos filhos, os nossos alunos, procurem se questionar e se aqui estivesse, eu gostaria de fazer a eles uma proposta e quem sabe até que ficasse com um ponto de interrogação na própria consciência do que eles querem e pretendem da sua vida. Porque é somente com a vontade, a decisão e a tempra de cada um que conseguirão abrir os seus próprios caminhos para enfrentarem a sua vida, para o futuro, e quem sabe darem a nós, que já estamos aqui de cabelos brancos, e aqueles pioneiros que aqui vieram derrubar as matas, e que muitas vezes não tiveram a oportunidade nem sequer de encontrar um banco escolar. E que hoje então este conforto que se reflete rapidamente com o progresso do nosso município. Por isso tudo, então nós estamos satisfeitos pelo resultado, pelo apoio, pela unidade que nós temos encontrado diante da nossa Câmara de Vereadores, a colaboração dos nossos funcionários, a compreensão da população e, enfim, de todas as autoridades que compõem o quadro da nossa administração. E a certeza de que continuaremos unidos, buscando mesmo com tantas dificuldades como foram acabadas de citar. Com parcerias, o governo do Estado participando,
o município dando a sua contribuição e os munícipes que com os seus tributos deram condições, e nós esperamos e estaremos cobrando também daqueles que ainda não se decidiram, talvez, dar a contribuição de seus tributos que são devidos, porque nós entendemos que, como prefeito, nós estaremos até o último dia administrando a coisa pública. Não pretendemos fazer paternalismos e nem fazer favores com aquilo que não é do nosso bolso. Nós queremos que a comunidade de Cafelândia, como sempre tem compreendido, procure valorizar e entender, muitas vezes até o trabalho espinhoso, que é de insistir nas cobranças até dos próprios créditos municipais, para que nós possamos dar continuidade nas diversas obras que os senhores terão oportunidade, se Deus quiser. Daqui a algum tempo, estaremos inaugurando mais uma obra no Colégio Teofânio Malteso, em mais de 400 metros quadrados. Estaremos inaugurando um centro de saúde que estamos triplicando a sua área, inclusive reformando a área existente. E estaremos dando continuidade na infraestrutura da nossa cidade, na construção de galerias, de pavimento, enfim, na própria iluminação que já se iniciou e que precisa ser melhorada, no próprio abastecimento de água, que também em breve estará pronto o reservatório de mais 300 mil litros de água. A preocupação nossa é desde o transporte, a área social, a educação e a saúde, que nós entendemos como pontos básicos e fundamentais. Então, por isto, eu quero agradecer a todos os que aqui vieram prestigiar este ato. Gostaria de deixar o meu agradecimento a todos aqueles que de outros municípios se vieram. E, porventura, se representantes das autoridades estaduais que foram convidadas e que alguns até nos justificaram da sua dificuldade pelo próprio dia que nós entendemos, porque feriado é aqui em nosso município. Mas, de qualquer forma, que fique registrado através da imprensa escrita, falada e televisada, do qual nós também agradecemos a sua participação para a cobertura desses eventos, e que fique com isso um registro da nossa gratidão pelas autoridades estaduais que contribuíram e que haverão de contribuir para a continuidade das obras do nosso município, porque nós estamos cobrando aquilo que é justo, aquilo que é a retribuição do trabalho que o próprio povo oferece através da sua contribuição, através dos seus tributos ao próprio governo estadual, e que através destes convênios e destas obras retorna ao próprio município. Portanto, meus senhores, a todos o nosso agradecimento. Queremos convidar em seguida o prefeito municipal, Agenor Pasquale, o diretor da escola, o senhor José de Souza Leite, e as demais autoridades que acompanhem no descerramento da placa inaugural aqui da ampliação do Colégio Alberto Santos Dumont. E também teremos em seguida a bênção dessas novas instalações pelo padre João Tadeu. Prefeito, então, Agenor Pasquale, o diretor da escola, irão descerrar a placa inaugural neste momento em que estamos entregando oficialmente à população de Cafelândia as ampliações de mais 546 metros de área construída. Convidamos o presidente da Câmara, o vice-prefeito, para que fiquem junto. Placa inaugural com os seguintes dizeres.
Em 20 de junho de 1995, inauguramos 546 metros quadrados de ampliação do Colégio Estadual Alberto Santos Dumont, construída com recursos do município e convênio com a Fundepar. Prefeito Agenor Pasquale, vice-prefeito Pedro Bortolato. Convidamos então o padre João Tadeu para que dê as suas bênçãos às novas instalações aqui do Colégio Santos Dumont. Creio que aquilo que deveria ser dito da importância desta obra já foi aqui relatado por nós. Cabe então abençoar-vos, acima de tudo, mais do que o prédio, aquilo que irá acontecer dentro dessas salas de aulas, que é a criação, a formação de consciência. É não só a transmissão de conhecimentos, mas, acima de tudo, capacitar o nosso estudante para que, manipulando a cultura, possa também melhorar o seu grau de vida, possa também colaborar para a transformação, para melhor, de nossa comunidade, assumindo a sua condição de cidadão. E, acima de tudo, respeitando os direitos e também fazendo com que os seus deveres sejam cumpridos para que possamos, daqui de Cafelândia, construir este nosso Brasil, onde temos um povo que realmente não só quer exercer a sua liberdade de cidadão, mas, acima de tudo, quer também mostrar que é um povo culto, um povo laborioso, um povo que quer realmente tomar em suas mãos a construção da sua própria história. E ao abençoarmos hoje a ampliação desse prédio, possamos ampliar a possibilidade da cultura ser realmente partilhada com todos, a fim de que todos assumam aquilo que é de seu dever e também aquilo que é de seu direito. Senhor Deus, que dissestes pelo apóstolo São Paulo que todos nós somos membros do mesmo corpo, tendo cada um sua tarefa a cumprir para o bem-estar deste corpo. Abençoai, pois, esta escola e, abençoando-a, abençoai todos os professores, alunos, funcionários que aqui se reúnem e trabalham para que eles tenham a graça e a força suficientes de cumprir fielmente a sua missão e a sua tarefa em benefício de toda a comunidade. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. Também, senhoras e senhores, nós queremos convidar a todos, então, para que participem conosco em seguida da entrega de um salão comunitário à população dos mutirões 5 e 6. Prefeito, as demais autoridades estarão lá agora entregando mais esta obra àquela comunidade. Em seguida, também, teremos a inauguração da ampliação da creche municipal, mais 340 metros de obras construídas. E também a estrada ligando Cafelândia e Vassuzinho, com 3.600 metros de pedras irregulares. Público presente, para que se posicione aqui em frente, queremos convidar novamente o prefeito, o vice-prefeito, as suas esposas, os vereadores e as autoridades já nominadas para que se posicionem aqui conosco, onde estaremos entregando oficialmente mais esta obra à comunidade aqui dos mutirões 5 e 6. Prefeito estará entregando oficialmente ao bairro Benjamin Antônio Motter o salão comunitário de 240 metros quadrados. Nós queremos convidar, em seguida, o presidente aqui da Associação dos Moradores, o senhor Domingos Biló, para que se pronuncie. O meu bom dia a todos. É com a grande satisfação
que hoje estamos aqui para uma inauguração do nosso salão comunitário. Eu queria agradecer ao prefeito municipal, Agenor Pasquales, e os demais vereadores e autoridades. Foi com muito trabalho que nós chegamos a este ponto. Foi com muita força de vontade dos moradores de nosso bairro, que sim, leva hoje o nome de Benjamin Antônio Motter, o nosso inesquecível prefeito que faleceu. Hoje, não vai marcar apenas uma inauguração de um salão comunitário, mas assim é o início de uma obra para o povo do nosso bairro. Então, mais uma vez, eu queria agradecer de coração ao prefeito municipal que nos deu apoio e confiança a chegarmos neste dia de hoje. Meu muito obrigado. Queremos convidar em seguida o excelentíssimo senhor prefeito municipal, Agenor Pasquale, então, para que entregue oficialmente mais esta obra de grande relevância social aqui para o bairro Benjamin Antônio Motter. A minha saudação a esta população do bairro Benjamin Antônio Motter, na pessoa do Domingos Biló, que representa como presidente desta associação. Renovo a minha saudação de uma forma generalizada depois da inauguração da escola que tivemos. Nós queremos, então, nos congratular com todos os companheiros que envolvem a nossa administração, desde o vice-prefeito, os vereadores, os nossos funcionários e a cada família deste bairro que também teve a sua participação na execução desta obra. Devo esclarecer que até com certa demora nós conseguimos atender e gostaria até de dizer o porquê. De início estava previsto a construção deste salão num local que fica quase que no centro aqui do Mutirão 5, mas que poderia e caberia somente a construção deste salão. Mas a comunidade nos cobrou da necessidade de uma infraestrutura onde pudesse vir posteriormente dar continuidade, como pretendemos e ao menos deixamos uma área que teve que ser permutada e que com isto nós aumentamos aqui uma área de 15 mil metros quadrados e que permitirá então a construção de canchas polivalentes, que terá capacidade também para a construção de um parque infantil, e ainda nós temos reservado nesta mesma área um conjunto de 10 casas populares que nós temos projeto junto à Coapar, que seriam destinados à residência dos nossos policiais militares do município e que por enquanto não conseguimos ainda a aprovação deste projeto. Mas então eu diria que se houve uma demora, foi com o objetivo de atender ao apelo da comunidade, da sua diretoria, e acharam por bem que fosse então mudado o local, e depois de negociações conseguimos então fazer com que esta obra fosse realizada, e que nós queremos com isto agradecer a participação também por parte do governo estadual, através da Secretaria da Habitação, que deram a sua contribuição e que o município também deu numa proporção ainda maior e que nós temos ainda uma parcela em haver desta obra e nós entendemos também das dificuldades financeiras, porque passa o próprio governo estadual, e daí nós não queremos com isso tecer nenhuma crítica, mas dizer à população e justificar também o porquê da demora, muitas vezes,
que a população ansiosa cobra o prefeito e os vereadores, e as obras não acontecem com aquela rapidez que nós gostaríamos de fazer. Então nós aqui finalmente estamos. E por isso queremos agradecer a Deus por ter nos permitido fazer esta obra onde nós esperamos que ela seja muito bem aproveitada em seu uso para o lazer, para reuniões, para encontros da própria formação, do próprio aperfeiçoamento sociocultural destas famílias que aqui vivem neste bairro. Então eu quero concluir agradecendo mais uma vez a colaboração e a compreensão dos senhores pela demora que foi feita em realizar esta obra. Também queremos agradecer à própria construtora, e como no próprio Colégio Santos Dumont, que houve lá a inauguração e o como desse próprio salão. Muitas vezes não tem recebido os recursos conforme o cronograma estabelecido nos nossos contratos, em função do atraso da liberação dos recursos conveniados do Estado para com o município, e consequentemente o município também não tem condições de fazer nenhum milagre, mas sim procuramos fazer o máximo empenho de nossa parte para que fosse chegado ao estágio que chegou. Então nós entendemos também o sacrifício daqueles que constroem, e que não podemos muitas vezes entender que eles estão recebendo por um trabalho e por isso não têm nenhuma participação de mérito, mas reconhecendo os momentos que nós atravessamos e reconhecendo o atraso muitas vezes nos próprios pagamentos, então nós também queremos agradecer a eles a compreensão e a própria contribuição que deram à nossa administração de levar a cabo estas obras. E espero, como disse, que nós possamos, neste bairro, dar sequência àquelas infraestruturas que nós procuramos desde as nossas campanhas, colocar como metas de obras de nossa administração. Podemos citar uma obra que aqui não aparece, mas temos uma galeria aqui já executada, que inicia aqui no alto, ligando com o asfalto, e que segue até o próprio rio Iguaçuzinho, que é uma rede coletora, um emissário que irá fazer o escoamento de todas as águas pluviais das galerias que ainda deverão ser construídas, se Deus quiser, e conseguirmos cobrar os convênios já firmados com o Estado. Então nós estamos preocupados em poder estruturar estes bairros. E até tenho dito à população do nosso município que não esperem, por enquanto, que haja crescimento da nossa área urbana com novos conjuntos, porque nós entendemos o seguinte: precisamos dar garantia àqueles que já estão construídos, para que a erosão não venha aqui dentro de 2, 3 anos, talvez destruir este tamanho investimento que foi construído com esforço, não nosso somente, mas desde o saudoso Benjamin Mota, que por isso leva aqui este bairro o seu nome, e na sequência do ex-prefeito Arquimedes, que deu início a este mutirão 6, e que nós tivemos a felicidade de poder concluir e entregar as 132 casas deste mutirão. Então, meus amigos, que vocês tenham, da melhor forma, o aproveito desta obra, que para nós foi gratificante poder vir aqui hoje fazer a entrega dela. Muito obrigado. Muito bem, nós queremos em seguida convidar o presidente da Câmara Municipal de Vereadores, o vereador Vitor Tassi, também o vice-presidente, o vereador Dr. Stanislau Matheus Franos, o presidente da Associação Comunitária Domingos Biló
e os demais vereadores para que se posicionem juntamente com o prefeito e vice-prefeito para descerrarmos a placa inaugural aqui do Salão Comunitário do bairro Benjamim Antônio Mota. Em seguida, teremos também a bênção pelo padre João Tadeu. Presidente da Câmara, então, presidente da Associação, o vice-presidente da Câmara Municipal, doutor Estanislau João Matheus Cranos, encerro a placa inaugural com o seguinte dizer. Salão Comunitário, bairro Benjamim Antônio Mota, mutirões 5 e 6. Esta obra de 240 metros quadrados foi construída com recursos do município, comunidade e com apoio da COAPAR, Companhia de Habitação do Paraná. Prefeito Agenor Pasquale, vice-prefeito Pedro Portalato, Catolândia, 20 de junho de 1995. Convidamos então o padre João Tadeu para que dê a sua bênção na entrega de mais esta obra pelo Poder Executivo Municipal. Talvez só complementando o que já foi dito, dizer que, de fato, é uma bênção para esta comunidade poder contar com este ponto de encontro, onde servirá certamente a fim de que essa comunidade se reúna e possa desenvolver suas atividades, respondendo àquilo que são as suas aspirações enquanto bairro, enquanto comunidade. E até vou fazer de público agora um pedido ao seu prefeito. Junto com o Centro Comunitário, que é a organização da comunidade, precisamos pensar também no local para que a comunidade se reúna e preste culto a Deus. E eu já percebi que há um terreno muito bom ali em cima, que pode certamente ser construído ali uma capela para a comunidade católica também. Então fico pedido em público. Depois conversamos particularmente. Nós te pedimos, Senhor Deus, que abençoe a todos que neste local irão desenvolver suas atividades, para que usem de suas energias e habilidades em espírito de caridade, fraternidade e compreensão para o bem de todos, respeitando-se uns aos outros, dentro do plano estabelecido por Deus, que é o Criador do mundo e de todos os homens. Em nome do prefeito municipal, da diretoria aqui da associação, nós convidamos a todos os presentes, se quiserem fazer uma visita às novas instalações, então, do centro comunitário aqui do bairro Benjamim Antônio Mota. E nós estaremos nos deslocando para a creche municipal, onde o prefeito estará entregando mais 340 metros quadrados de obras da ampliação daquela creche. Thank you.
show. Prefeitos, vereadores, queremos convidar também a primeira-dama do município, o presidente da PMI. Queremos convidar a diretora da creche, a senhora Lenir Bart, e também a presidente do conselho tutelar, a senhora Aite, para que se posicione aqui conosco. O prefeito fará um breve pronunciamento aqui a respeito da entrega desta obra aqui de 340 metros quadrados, a ampliação dessa creche. Daí teremos em seguida o encerramento da placa inaugural, a bênção do Padre João, uma homenagem de uma menina da creche aqui para a primeira dama do município. E daí nós nos deslocaremos rapidamente para a inauguração lá de 3.600 metros, 3,6 quilômetros de estrada feita com pedra irregular. Então eu já passo em seguida a palavra ao prefeito municipal, Geraldo Pascoal. Meus amigos, esta obra foi possível de ser realizada com parte de recursos da Secretaria do Desenvolvimento Urbano e a contrapartida evidente do município. E nós gostaríamos aqui de ressaltar também a cooperação que houve por parte da cooperativa, do qual nós queríamos, neste momento, deixar o nosso agradecimento ao presidente da Copacol, ao Ido Pasquale, e a toda a diretoria que se decidiram, quando nós solicitamos, para que fosse feita a doação de uma área de terras para podermos fazer esta ampliação. É atendido nesta creche em torno de 200 crianças e que de alguns pais se recebe uma contribuição, a cooperativa contribui através de uma contribuição mensal na proporção das crianças que as mães trabalham na Copacol. Outras espontaneamente fazem algum auxílio e nós, através, então, do empenho da PMI, da minha mulher, da diretora aqui da creche, da Lenir, e das demais monitoras, é prestado um trabalho em dois turnos e que são servidas quatro refeições a estas crianças e que, pelo que eu tenho sentido da população, ficam tranquilas as mães e os pais que deixam aqui as suas crianças. Devo registrar que também ocorreram algumas ingratidões de certas famílias que acredito por falta até de consciência procuravam muitas vezes, não muitas, queria corrigir, foram poucos os casos, mas houveram, infelizmente, denúncias de que houveram maus tratos às crianças aqui da nossa creche. Mandamos fazer uma investigação e ficou constatado a inocência de pessoas que também foram acusadas e que de nada deviam. Então, por isso, eu quero, neste momento, dizer que estou muito satisfeito em poder inaugurar esta obra e que do qual durante a nossa campanha de prefeito
Eu ouvi uma preocupação muito grande e até diziam que nós iríamos fechar esta creche. Então aqui hoje eu quero dizer o contrário. Nós não costumamos fazer promessas antecipadas, mas nós sempre propusemos à nossa população. Dentro das possibilidades, somos humanos e temos consciência de que aqueles pais que têm a sua possibilidade e o seu recurso, melhor seria se tivessem os seus filhos aos seus cuidados em casa, porque assim como pai, eu entendo que a criança estaria mais próxima da sua família. Mas para aqueles que têm a necessidade de buscar no trabalho o sustento da sua família e que confiaram então a estes nossos funcionários, funcionárias aqui da creche, eu espero que não venha mais se repetir, porque temos certeza que sob a nossa orientação e a preocupação da diretora, das monitoras e de todas aquelas mulheres que aqui contribuem para o atendimento social, não se repitam acusações quando forem infundadas, porque isso machuca profundamente aquelas pessoas que se dedicam como mães para cuidar dos filhos de outros e que de repente acabam recebendo como paga até acusações que não são verdadeiras. Mas acima disso, a creche que já foi construída há anos pelo saudoso ex-prefeito Benjamin Antônio Mota e que traz inclusive o nome da sua saudosa mãe Rosália Mota. Com orgulho, com satisfação, nós, prefeito, vice-prefeito e vereadores, temos o prazer então de entregar mais este complemento de 350 metros quadrados para que esta comunidade possa usufruir deste benefício necessário e que nós estaremos, na medida do possível, dando continuidade no atendimento e esperando até que haja uma consciência da própria população e espontaneamente procurem dar uma sua maior contribuição financeira para que não fique muito pesado aos cargos do próprio município. Então eu agradeço o empenho de todos, da cooperativa que contribuiu com o terreno, da compreensão dos vereadores que aprovaram, tanto nos convênios que nós firmamos, e a todos, de forma direta ou indiretamente, os nossos próprios funcionários, a construtora, para que pudéssemos então realizar e chegar a este ponto que aqui estamos hoje inaugurando mais esta obra. Era isso que eu tinha a dizer. Nós queremos em seguida então convidar o presidente da Câmara, sua esposa, a primeira-dama, a senhora Nelza Pasquale, também a presidente do Conselho Tutelar, a senhora Rete, a diretora aqui da creche, a senhora Almir, para que faça o desterramento da placa inaugural, juntamente com os vereadores, o prefeito, o vice-prefeito, dando assim entrega oficialmente mais essa obra à comunidade de Capelães. Vai pra cá. Inauguramos 350 metros quadrados de ampliação da creche municipal Rosália Mota, construída com recursos do município e convênio com o PEDU, Programa Estadual de Desenvolvimento Urbano. Prefeito Agenor Pasquale, vice-prefeito Pedro Bortolato. Eu quero convidar então nesse momento a Carolina Fernanda, que irá fazer uma homenagem à primeira-dama, a senhora Nelza Pasquale, entregando um buquê de flores como uma forma de agradecimento de todas as crianças que aqui estudam e participaram nessa creche. Teremos agora então a bênção pelo padre João Tadeu e em seguida estaremos fazendo uma visita a todas as instalações aqui de ampliação desta obra.
talvez dentre todas as obras hoje inauguradas, escola, né, centro comunitário, essa talvez tenha o maior alcance social, né, dentro daquilo que representa para que as famílias possam trabalhar, cultura, tocacombo, estar no tempo, né, e ter também um lugar seguro para deixar seus filhos. Possa se criar também aquele clima necessário e favorável, familiar, para que as crianças possam se desenvolver também de uma forma harmônica. Por isso que pedimos que Deus de fato abençoe a todos os que aqui trabalham, para que desempenhem com eficácia as suas atividades, a fim de que também neste local possamos formar pessoas e, acima de tudo, possamos criar condições a fim de que essas crianças se desenvolvam com amor, com carinho, dando aos pais a tranquilidade necessária para que possam desenvolver as suas atividades de trabalho. Convidamos a todos os presentes que queiram visitar as novas instalações e nós, em seguida, estaremos nos dirigindo para o trevo dá acesso à Nova Aurora e Alpes do Açucinho, onde o prefeito estará entregando oficialmente 3,6 quilômetros de estrada em volta do comércio. Aqui é o lugar onde o pessoal senta para almoçar? É a sala, a gente cuida deles. Ah, é aqui para estudar. Para estudar, brinca. Para estudar. Tem uma armária, um armário que faz cipolle, caixa de brinquedos. Está vendo como é que é o negócio? Essa aqui, é muito já. Nós vamos dar início à solenidade da entrega oficial dessa estrada de 3,6 quilômetros com calçamento poliédrico. Convidamos então o prefeito Agenor Pasquale, o vice-prefeito, os vereadores, o Dr. Milton, que neste momento representa o DR de Cascavel, também o presidente da Copacol e o senhor Antônio e a sua esposa da empresa que executou a obra, da Conspecto. E neste momento nós já convidamos o Dr. Milton, representando o DR de Cascavel, representando neste momento o Dr. Ricardo, o Dr. Fará, para que se pronuncie neste ato de entrega, neste ato inaugural dessa estrada de 3,6 quilômetros. Bom dia, senhor prefeito, Agenor, presidente da Câmara, vice-prefeito, senhores vereadores,
É com muita satisfação que a gente vem hoje aqui à Cafelândia participar dessa festa para a entrega deste trecho de calçamento de pedras irregulares, a qual serve uma grande comunidade que liga esta linha de Iguaçuzinho. A gente veio representando a diretoria do Departamento de Estradas e Rodagem e a chefia regional do DR de Cascavel. Então, com muita satisfação que a gente hoje participa dessa festa, mais uma vez renovando os parabéns ao prefeito e às demais lideranças da cidade e do município por esta obra. Vocês estão de parabéns por tudo que hoje está sendo entregue e ao prefeito, que essa pujança que ele tem continue servindo a esta comunidade e aos cidadãos de Cafelândia. Obrigado. Muito bem, nós já queremos convidar em seguida o prefeito Agenor Pasquale para que faça seu pronunciamento na entrega oficial deste trecho de 3,6 quilômetros executados pelo município IDR. Eu tenho a satisfação de saudar o doutor Milton, que acabou de se pronunciar como representante da Secretaria dos Transportes através do DR, ocupando o cargo de chefe do DARME, que é Departamento de Apoio Rodoviário aos Municípios. E saudamos aqui também o vice-prefeito, presidente da Câmara, demais vereadores, a própria construtora representada aqui pelo Antônio da Conspecto, aos nossos funcionários, ao chefe do Departamento de Viação e Obras, o Liomar, que principalmente ele e a sua equipe de obras e de máquinas, que também tivemos uma participação na preparação do leito desta estrada, e que os demais trabalhos então foram empreitados e que esta talvez foi a obra mais cara custada aos cofres municipais, pela extensão e pela galeria que foi construída daqui da baixada deste riozinho até a altura, porque não tinha como adequar a estrada para fazer o escoamento das suas águas para fora. Por isso tivemos que então canalizar, construir uma galeria que trouxesse a água até o rio. Então nós dispendemos recursos significativos dos nossos cofres públicos e recebemos um valor estimado em 30% do montante da execução desta obra. Com isso, definitivamente, nós resolvemos um problema que era um dos pontos mais problemáticos nos dias de chuva, que além da dificuldade dos veículos poderem subir, também a erosão que descia pela própria estrada destruía cada chuva, inclusive carregando o próprio cascalho que muitas vezes era aqui colocado. E é, de certa forma, um dos trabalhos que nós gostaríamos de poder dar continuidade, porque entendemos que o cascalhamento de estradas em nosso município, na verdade, está quase que inviabilizado pela falta do próprio material, o cascalho. Que, para os senhores terem uma ideia, durante esses 2 anos e meio passados, conseguimos, com o apoio do DR e da Secretaria da Agricultura também, fazer adequação de mais de 70 quilômetros de estradas municipais e também conseguimos, com o apoio deles, cascalhar mais de 70 quilômetros de estradas e do qual buscamos grande parte deste cascalho até no nosso vizinho município de Nova Aurora. E o custo de 1 quilômetro de cascalho, para os senhores terem ideia hoje, somando
todos os trabalhos, desde a escavação, carregamento, transporte e compactação, está estimado em torno de 10 mil reais por quilômetro. Por isso, os senhores facilmente percebem que os municípios não têm condições de arcar com um compromisso desta natureza, a não ser quando não contam com convênios, como nós conseguimos contar com o próprio governo do Estado, auxiliando através do DR, como eu acabei de frisar. Para nós é um motivo de satisfação e também queremos ser gratos aqui percebendo, então, nesta pequena faixa, quando o povo desta linha agradece a nossa administração, do qual eu quero incluir a todos os próprios vereadores, ao vice-prefeito, os nossos funcionários, como acabei de citar, pelo esforço que aqui foi empreendido e pela própria construtora que muitas vezes não tem recebido as parcelas dos seus pagamentos, porque o próprio município também recebia com atraso os recursos conveniados, mas que finalmente conseguimos então levar a conclusão e aqui hoje estamos inaugurando mais esta obra, que eu entendo que é um trabalho definitivo e que posteriormente, se houver possibilidade, na sequência, nas futuras administrações, quem sabe um dia poderá até ser recapeada com uma pavimentação asfáltica, porque isto já serve como base até para uma estrada asfaltada. Com isto, nós deveremos, daqui, então, seguir para o último ato de inauguração deste dia. Mais uma vez, nós queremos agradecer a compreensão de todos os próprios moradores deste trajeto que, durante a execução, muitas vezes nós tivemos que adentrar em suas propriedades, fazendo desvios, mas também nós queremos deixar a eles aqui um pedido e, quem sabe, até uma cobrança. Que colaborem, que não procurem agredir, como muitas vezes acontece, chegando muito próximo do leito das estradas, com seu equipamento, com os subsoladores, que isto danifica o leito das nossas estradas. Nós tivemos problemas sérios nas próprias adequações e queremos dizer o seguinte: as estradas são construídas para a população, principalmente, que vive e que cada um confronta a sua propriedade. E por isso nós queremos fazer hoje um apelo, que cada agricultor procure não chegar tão próximo, obstruindo muitas vezes até aquele canal escoador de água, mas que procure mantê-lo limpo e até, se possível, plantar, como fizemos aqui, uma carreira de capim, de cana cidreira, que isto serve de proteção para firmar o próprio solo e que seja até um divisor daquilo que é lavoura e daquilo que é estrada, porque daí nós teremos certeza de poder dar um melhor atendimento em todos os recantos do nosso município, como foi o nosso propósito. Eu tenho convicção de que não tenho conseguido satisfazer a todos os produtores do nosso município, principalmente quando eles se acham no direito, porque realmente produzem, e nós entendemos isso, e cobram do município condições de tráfego, mesmo nos dias de chuva. Só que eu tenho que confessar que nós administramos com recursos escassos e que não podemos nos omitir de fazer a parte que é de obrigatoriedade da municipalidade, que são as estradas municipais. E, à medida do possível, nós estamos oferecendo uma parceria para que cada um também, com a sua colaboração, procure participar até dos gastos para fazer o cascalhamento dos seus próprios carreadores, porque nós entendemos que aquilo é uma estrada particular e que, se o município tivesse condições, nós estaríamos já fazendo. Mas quando não há, é melhor se dizer a verdade, como nós costumamos sempre dizer: cobramos
colaboração, conservação das estradas, porque senão nós perdemos até a autoridade de continuar chegando lá no Estado, no DR, com os projetos, quando o próprio DR muitas vezes vem e constata até a destruição de estradas que foram recentemente adequadas. Então, isto nós não podemos admitir, devemos até ser severos para com isto, porque no final será um benefício para todos nós. Então, eu quero dizer aqui ao engenheiro Milton, que levem o nosso abraço, a nossa consideração ao secretário Deni. Nós estamos na esperança de que tenhamos a continuidade de um trabalho que foi iniciado, que é a pavimentação asfáltica de Cafelândia JS e de outros trechos que nós estaremos elaborando projetos para continuar fazendo as melhorias que nós pretendemos necessárias para atender a nossa comunidade. Portanto, deixamos aqui registrado ao Governo do Estado, ao Secretário dos Transportes e ao próprio DR e a ele mesmo em sua pessoa como chefe do DARME, a nossa gratidão, o nosso reconhecimento e a nossa estima pela colaboração que eles têm emprestado tão significativa ao município de Cafelândia. Muito obrigado. Muito bem, nós queremos convidar o prefeito municipal, Agenor Pasquale, o vice-prefeito, Pedro Bortolato, o engenheiro Milton, que representa o DR, ao presidente da Copacol, Senhorildo Pasquale, e convidamos também os diretores da Conspecto, as demais autoridades, para que se aproximem, que faremos o descerramento da placa inaugural do trecho de 3,6 quilômetros de Cafelândia e Iguaçuzinho, pavimentação poliédrica. Dr. Milton, Senhorildo Pasquale, presidente da Copacol, Senhor Antônio da Conspecto, prefeito, vice-prefeito, descerra então a placa inaugural. Pedro, desce lá. Vamos juntos. Descerram a placa com os seguintes dizeres. Pavimentação poliédrica, trecho Cafelândia e Iguaçuzinho, extensão 3,6 quilômetros. Obra construída com recursos do município, em convênio com a Secretaria de Estado dos Transportes, DR. Prefeito Agenor Pasquale, vice-prefeito Pedro Bortolato. Vereadores, Vitor Tassi, Stanislau Matheus Franos, Filomena Helman Motter, Neri José Ferreira, José Osano de Souza, Getúlio Avancini, Cirilo Helman, Elides Helena Círico e Maria Lucinski Zata, Cafelândia, 20 de junho de 1995. Convidamos os presentes, então, para se deslocarem juntamente conosco para a sede social da Associação dos Servidores Municipais, onde estarão sendo inaugurado e entregue oficialmente a todos os funcionários municipais mais de 600 metros quadrados de obras construídas. Essa não vai ter bênção? Essa não tem como, né? Vai benzer. Aqui não. Benzer não. O padre não quer benzer. Mas
acho que você fala, eu falo do asfalto e da associação, daí você fala e daí o prefeito inaugura o asfalto para se pronunciar uma vez só. Mas o ato da inauguração nacional. Bem, senhoras e senhores, nós estamos novamente com o prefeito, vice-prefeito, queremos convidar os vereadores, as demais autoridades que estão nos acompanhando nessas diversas inaugurações para que se posicionem aqui conosco. Nós estaremos entregando oficialmente aos funcionários da Prefeitura Municipal, a sede social aqui da Asmuca, também com essa chácara de 7.540 metros quadrados, com 608 metros quadrados de área construída. O prefeito também estará entregando oficialmente o asfaltamento aqui do Jardim Consolata. São 13.630 metros quadrados de asfalto e 3.520 metros lineares de meio fio. Nós queremos convidar em seguida o presidente da Associação dos Servidores Municipais para que se pronuncie no ato da inauguração da entrega oficial aqui da sede social da Associação dos Servidores. Com vocês, Leomar Paul. Em nome dos funcionários, por eles escolhido como presidente desta associação, eu saúdo, inicialmente, nosso prefeito Agenor Pasquale, sua esposa, dona Nelza. Saúdo também o nosso vice-prefeito, senhor Pedro Bortolato. Saúdo o nosso presidente da Câmara de Vereadores, Vitor Tassi, e sua esposa. E saudando a ele, estendo esta saudação aos demais vereadores aqui presentes. Saúdo também as demais autoridades civis, eclesiásticas, militares que aqui conosco estão, o público convidado, público de maneira geral, e principalmente a minha saudação aos colegas, nossos colegas funcionários que vieram prestigiar, para mim, com muita emoção, a inauguração desta grande obra, que eu considero grande. Talvez muitos considerem, não deste tamanho que eu sinto ela, mas é com muito orgulho que viemos aqui presentes e chegamos ao ponto que chegamos. Posso, resumidamente, se me permitirem, aproveitar o espaço e fazer um rápido histórico. Tive a honra também, digo honra, por ter tido a ideia, junto com alguns colegas, em 1988, criamos esta associação. Fui o primeiro presidente da Associação dos Servidores Municipais. Em 1988, criamos, então, fundada no dia 5 de setembro de 1988. Pessoal olhar para cima, eu peço até desculpas, né? Se olharem a data do nosso logotipo, do símbolo, tem um pequeno erro na data de fundação. Mas pelo estatuto foi dia 5 de setembro de 1988. Então nós estamos agora, no próximo biênio, seria no ano que vem, fechando 8 anos de existência. Eu acredito que para uma associação com a prefeitura, com, eu diria, até poucos funcionários, um município pequeno, a nossa associação avançou bastante. Caminhou, deu passos largos e com muita coragem, entusiasmo das administrações, das diretorias que passaram. Eu fui o primeiro presidente, passou após, eu fiquei um ano no mandato, por questões profissionais, particulares, eu me ausentei, saí, o cargo passou para a vice-presidente, ela assumiu, a Lisete Tenfen, fechou o nosso primeiro mandato, então ela. Em seguida tivemos como presidente o Valmor Zonta, que tocou seus 2 anos de mandato, junto com a equipe, lógico. Posteriormente a isso, Ardino Motter foi o próximo presidente que basicamente deu, né, o peitaço maior aí, em construir essa obra, em iniciar as questões de alambrados e a própria obra também já na administração do Valmor. Passou a administração do Ardino, volta o Valmor a ser presidente. Aí por questões também particulares, o Valmor se afastou da prefeitura e foi feita uma nova assembleia, a minha indicação novamente para ser presidente. Os colegas assim quiseram e a gente aceitou e tomou como desafio terminar a obra que estava iniciada e que não tinha sido entregue aos nossos funcionários para ser usada. E nós fizemos isso com um propósito. Vamos assumir, vamos terminar a obra e temos muitas coisas ainda a serem executadas dentro das nossas metas, que acredito, se a gente aqui permanecer e se Deus assim o quiser, muita coisa ainda nós queremos fazer, mas para isso nós precisamos sempre do apoio dos companheiros, dos colegas, dos funcionários. Eu gostaria de agora registrar alguns agradecimentos. Se a gente aqui chegou e conseguiu fazer o que hoje estamos entregando aos nossos colegas e também à comunidade, que é uma obra que também vai servir à comunidade,
Eu gostaria de fazer um agradecimento, em primeiro lugar, pelo tempo que passei na associação com o presidente, na gestão primeira, inclusive, junto com a Genor Pasquale. Depois, agora, no meu retorno neste ano, agradecer, em primeiro lugar, a minha esposa, que não mede esforços e sempre tem compreendido as minhas saídas, a minha correria, atrás das coisas da associação, do meu trabalho, nunca deixando a desejar dentro do meu trabalho, para atender a associação. Às vezes com sacrifício, mas a gente tem feito aquilo que pode porque assumiu um propósito, que eu tenho comigo. Uma coisa que eu sempre digo, quem quer ver, não espera, faz acontecer. E isso, se todo mundo pensar assim, acho que muito bem lembrado hoje de manhã, na cerimônia na igreja, né? Quando o nosso pároco, o padre João Tadeu, referiu-se ao padre Luiz Luizzi, uma pessoa com entusiasmo, com garra, e que se dedicou àquilo. Ele queria ver uma cidade progressista, ele assumiu Cafelândia e fez. Então, acho que se cada um, dentro da sua parcela, da sua possibilidade, conseguir fazer isso, nós vamos chegar sempre aonde nós quisermos. Certo, gente? Então, essa é a minha posição em termos de trabalho, da forma como eu faço as coisas. Meu segundo agradecimento seria à municipalidade. E esse agradecimento à municipalidade, em primeiro lugar, ao nosso companheiro, colega também, como prefeito, senhor Agenor Pasquale, que não tem medido esforços e tem entendido também, às vezes, as nossas escapadas do trabalho para vir aqui e fazer a coisa andar. Junto a ele, a Câmara de Vereadores, que também tem entendido isso e não tem sido motivo de críticas ao trabalho meu ou de alguns funcionários que a gente desloca. E quando eu falo em funcionários, eu gostaria agora de fazer um grande agradecimento à equipe que, para que as coisas aconteçam, sempre tem se dedicado e não medido nenhum esforço. É a equipe do Parque de Máquinas, da Prefeitura, através, principalmente, do Departamento de Obras, o Dione, que é o encarregado de obras meu, a sua equipe. O pessoal de serviços gerais, tanto o Ardino, que é um encarregado de um setor, o Ivan, que tem, já conhecem o trabalho que aqui deve ser desenvolvido e que tiram, né, os seus funcionários nas horas de folga, na hora de oportunidade, para fazer aquilo que nós queremos, que fique bonito e que seja um cartaz, né, um cartão de visita, um local acolhedor, bonito, limpo e aconchegante. Então, nosso agradecimento também a eles. Ao pessoal de máquinas, operadores de máquinas, que sempre nós solicitamos, precisamos dar mais uma arrumada aqui no pátio, o pessoal tem vindo, né? Operadores, motoristas de caminhão, motoristas de ônibus, sempre que foram chamados, o pessoal sempre está pronto. Estendo também o meu agradecimento a uma equipe que nunca mediu esforços mesmo, sempre que chamada e sempre se colocou à disposição nossa. Eu estou citando isso em especial o pessoal que sempre se prontifica, é o pessoal da creche. Um agradecimento, então, a Lenir, como coordenadora da creche, e a ela, né, através dela, um agradecimento aos demais funcionários que sempre têm colaborado naquilo que as MUCAs solicita e pede para ser feito aqui. Também os demais funcionários, e aí eu coloco uma questão, eu acho que muitos funcionários, eu aproveito esse espaço para dizer o seguinte, muitos funcionários ainda não assumiram a associação como sendo deles, e entendem que às vezes acham que essa associação é da diretoria, até companheiros meus da diretoria, em momentos, às vezes, eu penso que o pessoal acha que a associação é minha e de mais dois ou três, e não é. Eu preciso de toda a equipe trabalhando, de todos os funcionários interessados nisso aqui. Isso aqui é nosso. E no momento que a gente diz que isso aqui é nosso, cada um tem uma parcela de contribuição a dar. E essa associação, que hoje nós vamos entregar aqui, tenham certeza, só vai funcionar se nós aqui viermos, se nós aqui participarmos. Com amizade, com humildade que cada um tem, e nós sabemos reconhecer, desde aquele funcionário mais humilde, daquele funcionário mais alto escalão, a sociedade é nossa, gente, a casa é nossa. Nós fizemos essa obra, esse pavilhão, está praticamente internamente concluído, conseguimos executar aí uma obra que havia necessidade para podermos ter um zelador aqui, responsável para nos atender, a casa, uma casa com 60 metros quadrados, uma casa simples, aí ao lado, mas foi concluída, e está entregue. Então, hoje nós já estamos com a associação, com pessoas, para nos atender aqui, a hora que nós quisermos vir aqui fazer uma festinha de aniversário, nos divertirmos, jogar um futebol. Enfim, a casa é nossa, para o nosso lazer após o trabalho e no final de semana. Então, da minha pessoa, como presidente, que agora sou e pretendo continuar, se os colegas associados assim o quiserem, e se Deus o permitir, até o ano que vem, em março, que nós teremos que ter eleição, e fazer ainda algumas obras. Temos na meta uma cancha de bochas a ser executada.
Temos como meta a iluminação, que queremos ver, se possível, até antes do final do ano, o campo suíço nosso esteja iluminado. Queremos fazer outras atividades esportivas que possa também ter lazer para as senhoras. Queremos ver se construímos vestiários com uma mini sauna. Pessoal que gosta de uma sauna, lógico, isso são obras que dependem de recursos. E esses recursos nós vamos conseguir se os funcionários, os colegas colaborarem nas promoções que nós fizermos. E lógico, tentarmos buscar recursos de outras formas e sempre sabendo e contando com a participação da prefeitura. Eu esqueci, quero mais um minutinho de vocês fazendo um agradecimento, lembrando em nome das outras administrações, que não foi na minha, mas as participações de todos os prefeitos também. Tivemos prefeito, o senhor Genor Pasquale, que começou a administração do município de Cafelândia. Deu a sua parcela quando nós iniciamos a nossa ASMUCA. A seguir, tivemos Benjamin Antônio Motter, em memória, que foi o prefeito que fez a compra da área e a doação desta área para a associação, com a aprovação do Legislativo. Após ele, tivemos Arquimedes Fagundes Cordeiro, que também contribuiu da mesma forma, não medindo esforço, sempre junto com os funcionários, com as diretorias da associação e através do Legislativo. Então, novamente, a Genor Pasquale, que deu aquilo que já tinha dado e muito mais agora, para até concluirmos esta obra. Então, nós gostaríamos e esperamos que continue com este prefeito, a Genor Pasquale, enquanto prefeito, e com os próximos que vierem, sempre dando apoio à associação, que também é deles. Eles também participam e são companheiros nossos aqui na confraternização, na luta do dia a dia, no trabalho e naquilo que todo mundo gosta, que é a convivência e a amizade. Pessoal, meu muito obrigado a todos. E temos alguns comentários após o encerramento aqui dessa solenidade, que a gente vai deixar junto com o Valmor aí, que são informações a respeito do que irá transcorrer no dia a dia de hoje. Tá, gente? Então a gente faria isso após. Meu muito obrigado. Muito bem, senhoras e senhores. Nós vamos ouvir então o prefeito Agenor Pasquale, que entrega oficialmente 13.630 metros quadrados de asfalto aqui do Jardim Consolata, além de 3.520 metros lineares de meio fio e também todos os trabalhos de galerias, terraplanagem executados aqui no Jardim Consolata, além da entrega oficial aqui da Associação dos Servidores Municipais de Cafelândia. Reitero aqui novamente a minha saudação a todos os que já nos vêm acompanhando nestas inaugurações. E, em particular, queria cumprimentar, então, o presidente da Associação dos Funcionários Municipais de Cafelândia, o Leomar Paul, e, ao cumprimentá-lo, queria cumprimentar a todos o quadro de funcionários do nosso município e, lembrando, como lembrou o Leomar, aqueles que, em memória, deixaram a sua contribuição, tanto os ex-prefeitos, quanto os funcionários que aqui também dedicaram o seu trabalho e que alguns já não estão no meio de nós. E desta forma, aos poucos e em vários anos, a ASMUCA, então, chegou a que aqui nós hoje temos a satisfação de vir participar e inaugurar. Acredito que tem crescido a consciência também dos funcionários, que contribui com uma parcelinha descontada até da sua própria folha de pagamento, para que tivessem, então, esta área de recreação e de lazer, não para, somente para eles, funcionários, mas para toda a sua família. E o motivo relevante também deste momento, quando juntamente com o vice-prefeito e os vereadores e todas as autoridades aqui presentes, nós podemos também entregar as obras que com grande dificuldade foram executadas aqui neste bairro Consolata, desde a construção de galerias que captam a água de todo este eixo, que é um divisor praticamente de águas, esta avenida Munhões de Melo, e na sequência esta saída,
e que foram canalizadas então até próximo à vertente deste rio que temos aqui abaixo. Uma obra de um custo muito alto e que do qual nós tivemos a contribuição da SUCEAN, que é a Superintendência de Controle de Combate à Erosão do Estado do Paraná, que através da Secretaria do Desenvolvimento Urbano tem permitido e conveniado, e nós temos assim então conseguido grande maioria do material, dos tubos que temos buscado, com a colaboração inclusive em parte da própria Copacol, quando nos auxiliava com o transporte dos tubos vindo aqui de Cruzeiro do Oeste, e que são quilômetros de tubos que estão soterrados, e que nós não poderíamos pensar de construir infraestrutura alguma sem antes executar o escoamento das águas pluviais. E na sequência até decidimos, já que havíamos conveniado com a Sanepar a execução de obras de esgoto sanitário, para que não houvesse mais a necessidade de se fazer cortes num asfalto recentemente construído, fizemos incluir no projeto do saneamento de esgoto e também construímos já neste bairro a rede de esgoto sanitário. E esperamos então que o Estado venha dar complemento, porque de nossa parte, dentro de poucos dias, estaremos cumprindo aquele compromisso que foi firmado em convênio da participação dos 25%, que seria na execução de em torno de 12 quilômetros de rede de esgoto sanitário. Então nós executamos as galerias de escoamento das águas de chuva e executamos a rede de esgoto neste bairro, a construção de meio fio nas bocas de lobo, e que então, como aqui disse já o Valmor, são mais de 13 mil metros de pavimentação asfáltica que vieram definitivamente resolver este problema, que sendo aqui quase que a chegada da nossa cidade, a lama descia e os carros que trafegavam nos dias de chuva acabavam transferindo esta lama para todo o interior da cidade. Com isso conseguimos resolver em grande parte este problema, e também os senhores têm percebido que estamos procurando dar um certo melhoramento no aspecto paisagístico, nas entradas, nos estrebos, fazendo um pouco de jardinamento. Então hoje nós aproveitamos também para fazer a entrega e inauguração destas obras que eu acabei de citar, e gostaria então de deixar o meu agradecimento a todos quantos, ex-prefeitos, ex-presidentes desta associação, a todos os funcionários, desde os chefes do primeiro escalão, e a todos os servidores, do mais humilde servidor, a nossa gratidão por terem contribuído, porque de nada adiantaria e nada consegue fazer o prefeito se não tiver uma equipe afinada e que procure entender e contribuir e com seu trabalho executar as obras. Gostaria também de fazer o meu agradecimento aqui especial ao padre João Tadeu, por ser uma pessoa que sempre tem estado ao nosso lado, incentivando, e também ele é um grande lutador, porque está contribuindo aqui em nossa cidade também na execução, na ampliação, na reforma da nossa igreja matriz, e que sempre tem estado junto a todos, das crianças, dos jovens e dos adultos, sendo ele uma pessoa entusiasta, procurando sempre animar, encorajar e reanimar, principalmente em tempos que eu diria um pouco bicudos, porque nós sentimos da população muitas vezes, depois da luta e do trabalho, colherem o salário que não satisfaz, quando muitas vezes o trabalho, principalmente como é o dos agricultores, não fica nenhum resultado, praticamente que somente para cobrir custos. Isto nós
ressentimos e dificulta até para que muitas pessoas possam até entender, muitas vezes, do porquê da administração municipal não poder fazer aquilo que eles gostariam que fosse. Mas as dificuldades que cada um sente em sua família, essas dificuldades nós sentimos na administração. E que está aqui o meu colega, prefeito de Braganey, Capeleto, que poderia muito bem comprovar isto. E nós deveremos até, como forma de protesto, no dia 23, fecharmos as prefeituras para chamarmos a atenção das nossas autoridades. Que nesta revisão constitucional não se atrevam a querer retirar ainda mais recursos dos prefeitos, porque nós entendemos que os municípios são a ponta da corda e que nós não temos como transferir isto a outros. Porque se o governo federal muitas vezes promete e não cumpre, porque não pode ou porque não quer. E o próprio governo estadual, nós entendemos que no momento vive grandes dificuldades, porque as receitas da União e do Estado e do município são resultados de trabalho e de produção, porque são justamente os impostos que sustentam os cofres públicos. E com planos recessivos, que eu aqui não quero fazer um julgamento, talvez precoce, mas que no momento nós sentimos que o povo que produz e que trabalha não poderá continuar trabalhando e produzindo com prejuízo. E sabemos muito bem que seria suicídio de qualquer governante impedir que a nação continue produzindo, porque o tributo da produção e do trabalho é o que dá sustento a todos os setores das administrações públicas. Então, neste dia, nós pedimos a compreensão dos nossos munícipes, que não é por comodismo que estaremos fechando as portas do nosso município, como o farão todos os municípios do estado do Paraná e, quem sabe, do país, para darmos, então, este alerta em dizer que nós precisamos ter recursos, porque o cidadão, desde o dia que nasce até o dia que vai para a sepultura, ele convive no município e é justamente neste local que precisariam ser encarreados a maior fatia dos recursos dos tributos. E infelizmente acontece o contrário. Nos municípios é que se recebe a menor quantidade dos tributos e nos foram repassados muitos encargos e não foram repassados os recursos que nós merecíamos ter. E com isto, então, aqui damos por encerrado estas inaugurações. E eu agradeço a participação de todos os senhores e gostaria, então, de deixar aqui ao Leomar ou ao Valmor para que fizesse o convite, acredito, daquilo que teremos agora na sequência. Muito obrigado. Nós queremos convidar neste momento o prefeito Agenor Pasquale, o presidente da Associação dos Funcionários, o Leomar Paul, também o ex-presidente Ardino Motter, a Lisete Carneiro, que também foi presidente da Associação, e as demais autoridades, vereadores e companheiros presentes, para que façam o descerramento da placa inaugural aqui da Associação dos Funcionários Municipais. Em seguida, a bênção do padre João Tadeu. Prefeito e os ex-presidentes, então, descerrando a placa inaugural da Associação dos Servidores Municipais de Capelete. Fundada em setembro de 88, sede social e recreativa, área total de 7.540 metros quadrados, área construída 608 metros quadrados, obras executadas com recursos da Associação oriundas de contribuição dos servidores, promoções de participação da Prefeitura Municipal de Capelândia. Capelândia, 20 de junho de 95. A diretoria. Convidamos então o padre João Tadeu para que dê a sua bênção neste ato inaugural. Para encerrarmos então esta série de inaugurações que certamente contribuirão para o crescimento do nosso município, agradecer o trabalho do Poder Executivo, na pessoa do
seu prefeito Agenor Pascoal e vice-prefeito Pedro Bortolato, e também do Poder Legislativo, aqui representado pela Câmara Municipal. E a todos aqueles que contribuíram e colaboraram para que esta série de obras pudesse hoje, um dia em que celebramos também a padroeira, né, de nosso município, pudessem hoje ser inaugurados. Que saibamos, acima de tudo, valorizar, que saibamos, acima de tudo, reconhecer o esforço daqueles que realmente lutaram para que isso hoje acontecesse. Senhor Deus, vós que abençoais o trabalho honrado do homem e abençoais também o descanso e o lazer. Abençoai este local, acompanhando com vosso olhar bondoso aquilo que aqui deverá acontecer e que servirá para que, de fato, nossos trabalhadores encontrem o justo local para seu descanso. Fazei que, além do lazer e o desenvolvimento físico, também haja entre todos o cultivo das virtudes de camaradagem, lealdade, amizade e fraternidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nós queremos convidar todos os presentes para... Thank you.